Em cima do morro, mano. Aqui, esquerda aqui, esquerda aqui, esquerda aqui, ó. Puxando, tá vendo? Tá. Derrubei. Tá. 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 Outro mais lá em cima, na minha direita. Outro mais na esquerda aqui. Puxando o nosso pro direito, a minha marcação, velho. Tem um close. Derrubei. Tem um full direito, cuidado. Tem um em cima. Cuidado em cima. Tem band. Meu na esquerda. Derrubei. É o time. Derrubei na, derrubei na esquerda. Derrubei mais um. Nice. Manda montando, cuidado. Tá uma parada na frente, velho. Tem que ficar com a gente, não sabe jogar. Tem que puxar. A gente vê que tá velho. Muito carro passando aqui na rua. Derrubei, derrubei. Sai da frente, sai da frente. Finaliza. Não deu, velho. Eu tô pegando uma nave. Não, aqui. Não, não, tu vai ficar sem kit, pô. Tá, pô, tem uns 3. Eles estão subindo full direito, subindo full direito na aberta, derrubei. Atende. Derrubei, derrubei. Tem muita? Eu acho que o primeiro que a Prince tá jogando tá muito bom, né? Vamos. Não, eles morreram no início isso aí, mano. E o Gregory não... Vamos jogar no capote, G. Tá. Derrubei um. É. São só dois aqui, velho. Quanto caras em combate? Derrubei um. Derrubou onde? Aqui no... É, correndo aberto. Derrubei. Mas aí? É, só esperar. Matei um lá atrás, Gregory. Nice. Derrubei o lá atrás, derrubei o lá atrás. Atrás de onde? 3? Lá no lama que tava tirando. Jogado 4. Derrubei um pelo outro lado. Tá bala.